Dan, temos leituras consideráveis de surtos de energia vindo do interior da arcologia. Afetaram todos os canais de comunicação. A colmeia luzente está tentando invadir a partir do plano ascendente. Tem mais alguma coisa acontecendo. Uma forma que nós vivemos um tipo de ritual em massa para... Thank you.
novamente. O sinal está ficando claro e estou recebendo a transmissão do seu fantasma. Isso aí é o Oryx? Ah, a colmeia luzente está tentando... Era um ritual para ressuscitar o rei dos possuídos. A força? A gente tem sorte de ter conseguido impedir isso, guardiã. Nem sei se o que estavam tentando fazer aqui era possível, mas... Só o risco. Vou entrar em contato com Ikora imediatamente. Ela vai querer que os ocultos levem os restos de Oryx para análise.